Alô? Essa porra demora toda vez. Aqui é o André Santinho, eu tô aqui pra terceira parte do vídeo sobre Ethanol Engine. Bom, só pra recapitular, no último vídeo a gente criou um projeto, criou a entidade de nave e fizemos a nave responder os comandos da seta do teclado, né? Então, a gente vê aqui, perto para baixo a nave vai para baixo, para cima vai para cima, esquerda e direita, beleza. A gente pode também definir uma velocidade fixa para a nave, porque eu coloquei um aqui de velocidade no comprimento do vetor, ficou muito lento, então a gente poderia fazer, por exemplo, speed igual, por exemplo, 5. A gente pode multiplicar esse vetor aqui por speed, claro que a gente poderia fazer de outro jeito também, mas vou fazer assim por enquanto. A gente multiplica esse vetor que está normalizado por speed, e isso vai fazer com que a nave se movimente um pouco mais rápido, porque hoje o que eu quero fazer é criar um fundo de espaço para essa cena aqui que a gente criou no último vídeo, ou no penúltimo vídeo. Eu quero fazer a nave atirando. Quando a gente aperta a barra de espaço, a nave atira e sai um míssil que vai indo rumo ao infinito. Bom, é isso aí. Desculpa a demora para gravar outro vídeo. Eu fiquei enrolado aqui. Mas é isso aí. Vamos começar. No primeiro vídeo, acho que foi no primeiro vídeo, eu coloquei um link para vocês baixarem alguns recursos que a gente ia usar no jogo, que incluía provavelmente, acho que, essas duas naves aqui. Nesse outro vídeo eu preparei outro pacote com mais essas duas entidades aqui, então na descrição. Eita, desculpa, não. Entidade não. Essas duas imagens. Beleza, baixem aí o pacote, provavelmente eu vou chamar assets.zip, alguma coisa assim. E vamos voltar para o código. Esse código aqui eu pretendo também colocar um link embaixo para vocês baixarem, porque teve gente que mandou e-mail que digitou alguma coisinha errada e não conseguiu compilar. Então eu vou colocar algum link para vocês poderem copiar esse código inteiro de uma vez. Mas eu recomendo entenderem, ao invés de simplesmente copiar o código, eu recomendo que vocês entendam ele e aí sim trabalhem em cima dele depois. Então tá, vamos começar abrindo o projeto de novo, tá? Então, essa aqui é a pasta da raiz do projeto que a gente criou no primeiro vídeo. Eu vou abrir aqui pelo arquivo etagaproj. Ele vai mandar a gente pro editor. Lembrando que tem a cena que nós criamos, acho que foi no primeiro vídeo também, no segundo, não lembro. Simplesmente com a nave aqui. E a gente vai começar aqui pelo editor de entidades, começar criando a imagem de fundo, tá? A gente precisa criar uma entidade para o que vai ser o fundo da nossa cena. Então, vim aqui para as assets e abrir essa imagem aqui. Vou marcar ela como estática, tá? Porque no Ethanol Engine tem dois modos de entidade: tem o estático e o dinâmico. Geralmente, o estático é o que fica parado e o dinâmico é o que vai se mexer. Então, o fundo vai ficar parado. E então a gente marca aqui opção estático. E acho que é só isso, não precisa mexer mais nenhuma opção. Vamos salvar. Eu vou colocar o nome dele como background, tá? Background. E a gente vem aqui para o editor de cena. Lembrando que eu acabei de abrir aqui nossa cena que a gente criou no último vídeo. Eu tô com ela aberta aqui. E vamos colocar o fundo aqui. Eu cliquei aqui na miniatura dele. Percebam que ele agora tá selecionada. E vamos segurar a tecla Shift. E quando a gente segura a tecla Shift, ele alinha a imagem. Então a gente coloca ela aqui na origem, no canto aqui da cena. Caramba. Aqui, tá vendo? Eu usei as setas do teclado aqui para mover a cena. Mover a posição da câmera. E a gente clica Shift para colocar ela bem nesse canto aqui. Clica com o botão direito para ir para o modo de seleção de novo. Uma coisa importante é a gente precisa mandar essa entidade de fundo aqui lá para o fundo da cena. Ou seja,
a gente tem que colocar uma posição Z para ela negativa, um valor tipo, por exemplo, menos 20, que é para ele sempre estar atrás das coisas, tá? Porque quanto mais alto o valor dessa posição Z da entidade, vai ser renderizada por último, né? Então, ou seja, vai aparecer primeiro. E outra coisa, quando a gente está criando um jogo que não tem uma perspectiva top-down, eu recomendo sempre criar a direção do Z ser zerada. O que que é isso? Bom, vamos fazer isso rapidamente aqui, não vou entrar muito em detalhe, mas eu vou colocar um link aqui para a parte da documentação que explica exatamente o que é essa direção do Z. Mas vamos clicar aqui em Show Advanced Options, e onde está menos 1 aqui, eu vou zerar. Então tá a entidade na nave, o fundo aqui, vamos salvar nossa cena. Salvamos, e agora a gente vai ver se vai funcionar. Vou voltar aqui para o código. Executar. Beleza, tá aqui a nave com o fundo. Próximo passo, fazer a nave atirar. Então, como que a gente vai fazer isso? Tem essa sprite de tiro de míssil aqui. A gente vai criar uma entidade para ela. Quando vai programar nossa nave para quando o jogador pressionar a barra de espaço, ele vai dar um tiro desse míssil aqui. Vamos então começar pela criação da sprite do tiro. Então, musiquinha, câmera rápida. Vamos salvar como míssil em inglês. Pronto, agora que a gente tem uma entidade do míssil criada, a gente não precisa ter ela aqui porque a gente vai adicionar o tiro dinamicamente quando o jogador pressionar espaço. Então a gente não vai colocar isso, usar essa entidade pelo editor de cena. Então uma coisa que dá para fazer com o Etanon é quando a gente tem esse tipo de entidade que só vai ser adicionado dinamicamente, ou seja, por código, a gente pode selecionar essa opção para ele esconder essa entidade no editor de cenas, então não ficar ocupando espaço nessa barra de baixo aqui. Então a gente vai ter aqui só o que a gente vai realmente usar. E vamos para o código agora, programar como que vai acontecer isso, como que o jogador vai pressionar espaço, como que a gente vai adicionar. Então vamos para o código, a partir de agora é só código. Graças a Deus. Voltando aqui para o código, vamos verificar então se o jogador pressionou a barra de espaço. Se ele pressionou, a gente vai adicionar a entidade do tiro. Então, se input, esse método aqui, o getKeyState, ele retorna para a gente o estado atual da tecla que a gente passar como parâmetro. Então, a gente vai usar aqui kspace, que é o código para a barra de espaço, e o estado kshit diz para a gente que a tecla, a barra de espaço, acabou de ser pressionada. Então, a gente tem basicamente quatro estados de tecla, tá? A gente tem o ks up, que significa a tecla não está sendo pressionada. A gente tem ks down, que é que a tecla está sendo segurada. A gente tem ks hit, que significa que a tecla acabou de ser pressionada. E a gente tem, por último, o ks release, que a tecla acabou de ser solta. Com esse ksHit aqui, a gente quer dizer o seguinte: se o jogador acabou de pressionar a barra de espaço. Então eu vou apagar esse monte de comentário aqui. Então tá. Se o jogador pressionou a barra de espaço, a gente vai adicionar a entidade do tiro na cena. Como que a gente faz isso? Tem esse método. Método não. Função addEntity no Etanon, é nativo do Etanon. A gente passa como parâmetro o nome da entidade que a gente quer adicionar. Então no caso é aquele míssil. Ponto .ent. O segundo parâmetro, a gente informa aonde a gente quer adicionar essa entidade, em que posição da tela, que no caso a gente quer adicionar esse tiro, como ele vai começar a partir da posição da nave. Então basicamente a posição da nave, então nave.getPosition, depois a gente vai ajustar isso aqui melhor. E o último parâmetro, não precisa do último parâmetro,
Eu acho. Então vamos testar, ver se vai funcionar. Bom, compilou. Vamos ver, vou pressionar a barra de espaço, ver se vai acontecer alguma coisa. Beleza. Adicionou o tiro. Só que tem uma coisa errada aqui, ele não está se movendo, né? Claro que o tiro não tá indo para frente, porque a gente não mandou isso acontecer. Então vamos programar o movimento do tiro. Vamos criar outra, então outra entidade, ou desculpa, outra outro callback dessa vez para o míssil. Então lembrando que esse sufixo do nome dessa função tem que bater com o nome da entidade sem o ponto end. A gente passa como parâmetro sempre um parâmetro do tipo ethEntity, referência, né? Referência aqui para um ethEntity. É um nome qualquer, a gente pode escolher o nome que a gente quiser, então vamos usar esse nome mesmo. E aqui a gente vai dizer que a gente quer que o míssil ele se mova. Como a gente, no caso desse jogo que a nave está para uma direção fixa, então a gente pode mover também esse míssil numa direção fixa. Então, add to position e o parâmetro a gente passa um, por exemplo, aqui um vetor sim, por exemplo. Menos 32 pixels por frame. Então, vamos ver se vai funcionar, depois eu explico melhor. Beleza, está meio rápido demais, vamos diminuir um pouco essa velocidade. Acho que 16 está bom. Então, o que aconteceu aqui? A gente simplesmente está adicionando a posição de cada tiro que tiver em cena. Está adicionando esse vetor aqui, que é zero no eixo X, ou seja, ele não vai se mover nada no eixo X, e no eixo Y a gente subtrai esse valor aqui, que é para fazer o projétil sempre subir, tá, ininterruptamente, indo em direção ao infinito. Vamos ver se ficou melhor agora. Beleza, funcionou. Beleza, tá bom. E, bom, uma coisa que acontece é o seguinte: quando a gente atira, essa entidade do tiro é adicionada e vai subindo. Só que quando ele ultrapassa esse limite aqui da tela, a entidade continua estando lá e ele continua existindo. Quer ver? Vamos fazer uma experiência aqui. Aqui no callback da nave mesmo, vamos exibir aqui quantas entidades estão na cena no momento, quando as entidades estão sendo processadas aqui dentro da cena. Então a gente vai fazer o seguinte: essa função drawText aqui, ela desenha um texto, meio óbvio, na cena. Então vamos colocar, por exemplo, vamos desenhar no canto superior esquerdo da tela o seguinte texto. Entidades na cena, mas getNewEntities, essa função getNewEntities aqui é também nativa do Ethanol, ela retorna quantas entidades existem na cena no momento. Terceiro parâmetro é o nome da fonte, vou colocar Verdana 20, underline shadow, que é uma fonte que já tem por padrão em todo o projeto, que é um Verdana, tamanho 20, 20 pixels de altura, com sombra. E o último parâmetro é a cor. Colocar 8 Fs aqui, que significa, o primeiro par de Fs significa opacidade máxima, e o resto, três pares de Fs seguintes são a cor, então a gente quer simplesmente um texto branco. Vamos fazer esse teste para exibir quantas entidades estão na cena no momento. Então, repara que aqui a gente agora, no momento, a gente tem duas, uma é a nave e outra é a entidade de fundo aqui. A gente vai dar um tiro, tá vendo que agora subiu para 3. A gente vai tirando, esse valor sempre vai subir, mesmo que o tiro não esteja mais na tela, ou seja, irrelevante para a mecânica do jogo, ele vai continuar na cena. Então, o que a gente tem que fazer? A gente precisa ter certeza de que essas entidades, quando elas saírem da tela, elas vão ser apagadas. Como que a gente faz isso? A gente pode, aqui dentro desse callback do míssil, que vai ser executado mais uma vez, só recapitulando, um callback de entidade no Ethanol, ele é executado para cada entidade na cena que estiver batendo esse nome aqui, ele vai ser executado para cada uma dessas entidades,
passando, toda vez que for chamar, passando aqui a referência para cada entidade específica. Então, isso aqui a gente vai estar para todos os mísseis que estiverem na cena. Então, o que a gente pode fazer é verificar se a posição do míssil, posição Y do míssil, get position Y, que retorna só a posição do míssil no eixo Y, for menor que zero. O que que é zero? Bom, só voltando aqui, vou explicar melhor essa parte. O ponto zero da nossa cena é aqui, né? Zero, zero em X, zero em Y aqui. Então, se a posição Y do míssil for menor que zero, quer dizer que ela já está além desse limite aqui da cena. Então, a gente precisa só verificar se a posição Y é menor que zero. E se for menor que zero, a gente vai apagar essa entidade. Então, tem essa função notando um delete entity. A gente passa uma referência para essa entidade. Vamos fazer um negocinho bonitinho aqui, né? Pronto. Ou seja, se a posição Y do míssil for menor que zero, ou seja, se estiver fora da tela, a gente vai deletar esse míssil da cena. Vamos ver agora como vai aparecer esse texto aqui. Bom, duas entidades na cena. Vamos ver, ele vai subir para 3, voltou para 2. Então, ele sempre vai eliminar o míssil quando chegar a hora dele. E, bom, acho que no próximo vídeo dá pra gente começar a ver o básico sobre colisão. Colocar uns asteroides nessa cena aqui, fazer o asteroide colidir com o míssil, explodir. A gente dá pra gente começar a mexer com efeitos de partícula. Eu pretendo criar dois tipos de efeito de partícula, um pra explosão, o outro pra fazer umas turbinas animadas aqui pra nave, nesse propulsor aqui, pra fazer um efeito mais legal. E é isso aí. Acho que por esse vídeo tá bom. Eu acho. Então, beijos, abraços e boa vida. Caralho, faltou um pixel aqui. Porra, tem que fazer de novo.